Diariamente a Record leva até você o jornalismo de primeira. Sabe por quê? Porque todo fato ou acontecimento, se é importante para você, é importante para nós. E tão importante quanto dar a notícia é falar como vocês querem ouvir. E não ser diferente. Denúncias, reportagens exclusivas, jornalismo com transparência. É o jornalismo verdade da Record. E o mais importante, próximo da realidade do seu dia a dia. Na hora do seu almoço, tudo que é notícia você acompanha comigo, René Marcelo, no Balanço Geral.